Eu sou Kathleen Vieira, eu sou mãe da pequena Amanda e eu vim contar aqui pra vocês um pouquinho da minha história de como ser uma mãe cadeirante, uma mãe fora dos padrões. A Amanda foi uma gravidez não planejada, a gente tinha um plano de morar fora do Brasil, falando de acessibilidade, de inclusão. Estávamos em Porto Seguro. Saindo de lá, a gente foi para Porto Alegre. Nunca na minha vida imaginei que estaria grávida. Chegando em São Paulo, no dia 20 de dezembro, eu comecei a passar mal. Fiz um teste de farmácia, gente. Fiz um positivo. Nessa hora, eu olhava e falava assim, não, Kathleen, não. Depois de 40 anos, nunca pensei em tá grávida. Não, não tô grávida. Vou lá comprar um teste daqueles que aparece, sabe, há semanas. Você chega lá numa farmácia, uma cadeirante pede um teste do gravidez, o cara fala, pra quem? Ninguém acredita que a pessoa que tá na cadeira de rodas pode ser mãe, né? Aí deu. 3+. Aí começa uma história. Porque quando você planeja uma gravidez, você estuda, você se prepara, você faz seus exames, seu marido faz os exames. Eu não. A Kathleen simplesmente tem uma doença neurológica progressiva, não se planejou, ficou grávida. Liguei numa amiga, ela falou, Kathleen, já é dia 22 de dezembro. Falei, pelo amor de Deus, tá atendendo? Ela falou, tô, vem, vai. Primeira coisa, antes de você falar qualquer coisa, vamos pro ultrassom. Quando eu liguei pra ela dizendo que talvez eu estivesse grávida, ela falou, você tem mais de 40 anos, é a sua primeira gravidez, não vamos ter uma grande expectativa. Cheguei lá, eu tava com 10 semanas, ela falou, agora você tenha todos os sentimentos possíveis, porque você tá grávida mesmo. Começa uma mistura de sentimentos. Eu não esperava, então eu acho que eu tive o medo maior do mundo. Então eu liguei na neurologista, no cardiologista, no pneumo, no ortopedista, 2 dias pra passar em 5, 6 médicos. Pra todo mundo me falar assim, você não vai morrer e a bebê tá bem. Vamos até o final. Busquem um obstetra de risco. Quando a gente chegar em 30 semanas, eu tô feliz. Tudo que a gente puder fazer pra prevenir algum mal-estar na sua gravidez, a gente vai. Vou contar pra vocês que eu cheguei em 30, em 31, em 32, em 33. A Amanda foi super boazinha dentro da barriga, ela ficou de cabeça pra baixo desde o primeiro momento. Nenhuma dor, nenhuma falta de ar. Acho que eu não tive nem sensação de gravidez, além da alegria que a gente tava, que era imensa. Minha mãe nunca esperou ser vó, ninguém lá em casa queria ter filhos. E aí fui contando pra todo mundo, contei pra vocês na internet. Ninguém acreditava, todo mundo queria ver o ultrassom. A gente tava numa pandemia, eu tive tempo de fazer todas as pesquisas que eu precisava, se eu ia ficar bem, se a Amanda ia ficar bem. Todo o meu enxoval foi feito através de pesquisas, qual era melhor para que eu me adaptasse na cadeira de rodas. Eu conseguisse amamentar, eu sou uma tetraplégica funcional, então eu não tenho muita força nos braços. Trouxe para mim profissionais que me ajudaram a entender como seria esse processo e produtos também que ia facilitar o meu dia a dia, como banheiro, trocador, carrinho. 37 semanas a gente achou que já ia nascer, né? Já a Amanda já estaria aí. Não, gente. Chegamos quase em 40 semanas. Decidimos marcar uma cesariana eletiva. Qualquer pessoa que entra em trabalho de parto, a bolsa estourou, teoricamente tem que sair correndo. No meu caso, eu ia sair rodando, né? Mas assim, não ia ser muito bom. Ai, foi tudo perfeito, foi tudo lindo, foi tudo maravilhoso. Eu abri o olhinho, ainda branquinha, roxinha ali. Deu um chorinho, já veio pro peito. Ela ficou muito bem, graças a Deus. A Amanda tá muito bem. Hoje ela já tem aí 1 ano e meio correndo pela casa. A partir do momento que eu fiquei sabendo que tava grávida, tive o maior medo da minha vida. Maior alegria, hoje eu tenho maior amor. Um amor assim, tipo, inexplicável. A gente não sabe o que é ser mãe a partir do momento que a gente é. A Amanda tem tudo que ela quer, tudo que ela precisa, ela tem aqui com a gente. O nosso amor é muito grande. A gente construiu uma família. Muita gente me pergunta, como é ser uma mãe cadeirante? E eu acho que eu sempre tenho na minha mente que é ter a mesma dificuldade de qualquer outra mãe. Todo mundo tem problema de amamentar, todo mundo não sabe o que fazer quando chora, tem dificuldade no primeiro banho. E eu tenho as mesmas dificuldades que vocês. Talvez eu precise de um apoio a mais, mas quem não precisa de uma rede de apoio, né? E o meu amor por ela também é o mesmo de todo mundo. Já me perguntaram também. Ela prefere alguém que está em pé do que o seu colo, que está sentada? Não. Sou eu que estou aqui,
É pro meu colo que ela chora, que ela corre quando tá chorando, quando machuca alguma coisa. Se você tem o sonho de ser mãe, seja, busque, estude, busque profissionais, busque produtos que te ajudam. Ser mãe é a melhor coisa do mundo, né? É uma coisa que eu não imaginei. Independente da sua condição física, financeira, sonho é sonho, gente. E filho é o que a gente mais quer desse mundo. Eu quero ter ela do meu lado sempre.